Koholo Tomoyashi Haruka naozora midori no daichi Mamoru chikai no yujou wa Akane jima no umi Matta ni somete Seigi wo nosete tobitatsu zou wo Pirata do Espaço. História de hoje, ataque final. Distribuição Network. Versão brasileira Herbert Richards. Olha só, já morreu! Anda logo, Bertinho! Agora! Ai, quero ver! Quero ver! Quero ver! Quero ver! Muito bem, vamos tentar mais uma vez. Faça pressão assim. Masato, você está bem? Uhum. Hoje é a segunda vez que seu nariz está sangrando, Masato. Eu acho que você devia ir para casa e descansar um pouco. Eu também. Eu vou levar você para casa em meu carro, Masato. Uhum. Parece que você está com um pouco de febre. Masato, você está com fraqueza? Sim, um pouco. Ótimo, agora respire fundo. Ótimo, agora vire-se. Hã? O que aconteceu, doutor? Ah, mas que lugar para se ter uma equimose. É, mas eu não bati em lugar nenhum e nunca reparei nisso até agora. E não estou nem sentindo dor. Doutor Shimura, há alguma coisa errada com Masato? O quê? Nada. Midori, eu acho que Masato devia ir para casa e dormir cedo. Certo. Eu vou preparar um pouco de chá para nós. O que acha da ideia? Seria ótimo, Midori. Pessoal, vamos para a sala de estar agora. Rita, você não sentiu que existe alguma coisa errada? O que é? Quando o Dr. Shimura viu a ferida na perna de Masato, ele não parecia estar chocado. Você não achou? Achei. Isso me parece muito estranho, Rita. É. As pessoas vivem me tratando e brincando comigo como se eu fosse um homem muito velho. Mas fique sabendo que eu não perderei para você. Eu acho que vai perder, sim. Agora! Aconteceu! Ei, o que aconteceu aqui? Queda de braço? Baku, os equipamentos para o Pirata do Espaço já estão prontos? Ainda não estão prontos, não é isso? Sim, Joe. Enquanto vocês três estão brincando assim, o inimigo pode aparecer a qualquer momento. Comecem a equipar imediatamente o Pirata do Espaço. Tá legal, Joe.
Eu vou apertar o ferrolho bem firme, porque quando me abaixei, meu... Você tá mesmo velho. Você sempre se machuca, não é mesmo, Bacu? O quê? O que é que você tá dizendo? Espera aí. Meu Deus do céu. Veja só. Logos, comecem imediatamente as táticas de destruição das camadas de ozônio no novo robobomba do Geyser. Sim, majestade. Suas ordens serão cumpridas. Sim? Comece o ataque imediatamente. Destrua a camada de ozônio da estratosfera e incendeie todo o Japão com raios ultravioleta. Oh! Bomba do Geyser, fogo! Marechal Dalgos, comunico que o do Geyser está quase chegando na camada de ozônio da estratosfera do Japão. Comece atacando a área de Hokuriko. Certo, Marechal. A camada de ozônio no distrito de Hokuriku foi quebrada e há uma grande concentração de calor vinda diretamente dos raios ultravioleta e está atingindo a Terra. Será mais uma façanha do Império Gailá? Eu acho que sim, é a única resposta. Joe, Rita, eu quero que vocês dois verifiquem no Pirata do Espaço. Sim, nós já vamos. Tom, agora queime os campos da área de Kanto. Certo, começaremos a destruir a camada de ozônio do distrito de Kanto imediatamente. Ah! Uma porção de meteoro! O que aconteceu? O tanque de energia do Geyser foi atingido por vários meteoros, Marechal! Droga, logo agora que íamos tão bem, eu não posso fazer mais nada. Vamos voltar, vamos! Certo, sinto muito. Retornaremos imediatamente. Aqui, Rita. Professor Tsubishima, examinamos uma porção de lugares, mas não conseguimos encontrar nenhum robô bomba. Muito bem, então vocês podem voltar para casa. Entendido? Retornar! Ah, bem-vindos. Olá. Como vai isso? Olá. Sabe se Joe ainda está aqui? Sim, Dr. Shimura, ele está lá dentro. O senhor quer que eu chame? Não, não, não é preciso. Eu irei até lá. Masato, fique aqui, sim? Certo. Qual é o problema, Dr. Shimura? Joe, será que daria para você me levar a Tóquio no Dragão Vermelho? Hã? Levo, mas por quê? Nenhuma razão especial. Eu só gostaria que Masato fosse examinado no Hospital Nacional de Tóquio. O quê? Masato? Há alguma coisa errada com aquela ferida na perna de Masato? Ainda não estou muito certo. Eu darei maiores detalhes depois do exame. Magato, tenha muito cuidado. Certo, mas eu vou deixar o doutor me fazer um exame completo. Olha, eu me sinto ótimo. Sim, não há nada de errado com você, Magato. Ok, vamos então. Que havia alguma coisa errada quando eu olhei para o Dr. Shimura. Eu também senti. Espero que não seja nada de errado com o Masato.
Diretor Golem, o conserto do Dogeiser ainda não ficou pronto? Nós estamos apressando, estamos fazendo o máximo, senhor. Se não correrem com isso, o inimigo logo entenderá nosso plano. Atenção! Atenção! Escutem todos! Atenção! Sejam rápidos e acabem logo com isso! Não, não, está tudo bem. Assim está bem. Eu pensei que tivesse com uma doença incurável. Prepare-se para partir. Certo. Desta vez queime completamente os campos de canto. Eu farei o máximo para causar um tumulto. Shimura, você está bem? Eu aposto que ficou doente quando andou de avião. Não, não é nada, não. Diga um pouco disso. Sim, obrigado. Realmente, eu gostaria que todos vocês ouvissem o que eu tenho a dizer. Sim. A verdade é que Masato sofre de uma doença incurável. O quê? O quê? Masato? Shimura, você tem certeza? Masato tem pouco tempo para viver. Quanto tempo ele tem de vida? Se levar uma vida tranquila, de 3 a 6 meses. Mas se seu estado piorar de repente, ele poderá morrer até amanhã. Pode me dizer se existe algum tratamento? Não. A causa de tudo foi quando o robô bomba usou a arma do tempo no ataque a Hokkaido. Entendo. E quando a arma do tempo explodiu no ar, uma estranha luz atingiu Masato. Droga, é cruel demais, muito cruel. Depois de perder seus pais, ele agora também vai morrer. Isso não podia acontecer com o menino. Doutor Shimura, como é que o senhor vai dizer isto a Masato? Eu não pretendo contar por hora. Acho que é melhor. E também acho que deveríamos fazer disso um segredo nosso. Exatamente. Eu pretendo fazer tudo que estiver ao meu alcance para ajudar Masato. Ada! Ada! Jô, vamos, Jô! O que foi, Masato? Jô, eu gostaria de dar uma volta no banco de piloto do pirata do espaço. Ah, claro que pode, Masato. O quê? Eu posso? Eu quero andar de verdade. De verdade, Masato? É sim. Eu quero usar a roupa de piloto e colocar o capacete. Acho que eu já entendi o que você quer. É, você pode usar a de sabor. Acho que sim. Ok, vamos. Eu vou deixá-la andar agora mesmo, Masato. Pava! Que bom! Que bom! Pobre Masato. E pensar que só vai viver mais um pouco. Eu poderei ser um piloto como você? Ah, Jô, fala a verdade pra mim. Será que eu poderei pilotar um dia? Claro que vai poder pilotar. Ok. Quando eu crescer, eu serei um piloto do pirata do espaço e vou acabar com aquele robô-bomba que matou papai e mamãe.
Marechal Douglas, estamos sobrevoando a área de canto agora. Certo, Doom. Game destrua o distrito das fábricas. Entendido. Arma destruidora da camada de ozônio, disparar. Este é o equipamento para dar partida no motor do pirata. O robô bomba apareceu no céu sobre o distrito das fábricas de Keihin. O que, professor? O robô bomba? O inimigo parece destruir de algum modo a camada de ozônio sobre um distrito. E deixe Masato sair e parta imediatamente. Professor, Masato vai comigo no pirata. Você pretende partir com Masato dentro? Claro que pretendo, professor. Levarei Masato. Quero que Masato os destrua e vingue assim dessa maneira a morte de seus pais. O quê? Vingança, Joe? É vingança sim, professor Tsubishima. Se não lhe dermos esta chance, Masato nunca terá outra chance igual. Sim, é isso mesmo. Por favor, deixe-nos partir. Qualquer coisa que fizer não vai detê-lo mesmo. Isso eu sei. Ok, então vá. Certo, professor. Muito obrigado. Eu vou mesmo com você destruir o robô bomba? Vai sim, Masato. Acionar os motores! Pirata do espaço, levantar o voo! Está com medo? Um pouco, mas estou muito bem. Não se preocupe, eu estou com você, Masato. Escute, você vai destruir o robô-bomba que matou os seus pais. O quê? Eu? Eu farei isso? Isso mesmo, aquele miserável robô-bomba será destruído por você mesmo. Você vai ver. Uhum. Certo, eu vingarei meus pais. É o pirata do espaço. Marechal Douglas é o pirata do espaço. Enfim, ele apareceu. O quê? Eles vieram correndo, não é? Use toda a força para destruir o pirata do espaço. Certo, Marechal Douglas. Vamos chegar ao final. Masato, vamos. Mission Dogizer disparar. Está pensando que pode nos destruir? Lançar bala de fogo! Droga! Raio Dogizer, disparar! Não escapará! Pois bem, vamos contra-atacar! Míssil final! Vamos! Droga, então você quer brigar? Vá pro inferno! Joe! Nós vamos cair! Joe! Não tenha medo, Masato. O pirata do espaço não pode ser destruído assim. Eu fiquei com medo, Joe. Eles voltaram. Mas
Masato, preste atenção. Aquele é o robô-bomba do Império Gailar que matou seu pai e sua mãe. É dele que você vai se vingar. Masato, aquele é o robô-bomba e você vai atacá-lo para se vingar. Quem? Eu, Joe? Você está com medo, Masato? Eu tô. O que que há? Seja bravo. Vingue a morte de sua mãe e de seu pai. Certo, Joe. Eu me vingarei por papai e mamãe. Você vai ver. Ótimo. Agora você é um homem. Ok, vamos. Lança Sônico! Oh, isso! Não se preocupe. Lançar bola de fogo. Pronto para atacar? Sim. Agora atire! Certo! O torcido voador para o tiro final! Entendido! Fogo! Fogo! Masato, você foi ótimo. Eu destruí, tio. Papai, mamãe, eu destruí o robô bomba. Masato, você fez um bom trabalho. Você foi o máximo. Masato, você deve estar cansado. Ah, só um pouquinho. Pronto, Masato, agora vamos para casa. Uhum. Sabe de uma coisa, tio? Eu nunca vou esquecer o que aconteceu hoje. Eu também, Masato. Adeus, tio! Adeus! Eu juro que vou fazer Masato aproveitar ao máximo o pouco de vida que lhe resta. É a única coisa que posso fazer por ele. Tem razão, Rita. Eu também farei tudo o que puder pelo nosso amiguinho. Robot 殲滅だ